Oi, eu sou a Cris Câmara e hoje nós vamos fazer juntas uma humectação super poderosa com óleo de rícino. Para quem não sabe, o óleo de rícino é um óleo bem mais denso comparado com outros óleos vegetais, como óleo de coco, por exemplo. E por isso, muita gente tem muito receio de utilizar, já que por ser mais denso, ele é um pouquinho mais demoradinho de ser retirado do nosso fio. Eu vou utilizar aqui com vocês hoje esse óleo de rícino aqui da Needs. Ele é muito, muito baratinho, custa em torno de R$7. Comprei na Droga Raia e é a terceira vez que eu tô utilizando. Então esse frasquinho aqui de 30ml rende aí pelo menos umas 3 aplicações. Não precisa utilizar esse aqui, tu pode usar qualquer outro da tua escolha. Ele só precisa ser 100% vegetal. Grávidas, por favor, evitem ou consultem o médico de vocês antes de utilizar qualquer produto com rícino. E caso tu nunca tenha utilizado nenhum produto com rícino, eu te aconselho a fazer o teste que cada embalagem geralmente aconselha para ver se tu não é alérgica ou não tem alguma reação ao rícino. Passo 1, então, a primeira coisa que nós vamos fazer é dividir o nosso cabelo. Eu divido meu cabelo em 4, mas tu pode dividir em quantas mechas tu achar melhor e mais fácil pro teu cabelo. Passo 2, a gente vai começar a enluvar essas mechas com o óleo de rícino, mas aqui já uma dica bem importante. É interessante tu não emplastar muito o cabelo e ir passando aos poucos, para tu ir sentindo de fato qual é a necessidade de colocar mais ou não. Como ele é um óleo um pouquinho mais chato de ser retirado do nosso fio, não tem nem necessidade de a gente emplastar a nossa mecha, já que apenas para enluvar é o suficiente para fazer um efeito super lindo no nosso fio. Eu aproveito também para já aplicar um pouquinho na raiz e no couro cabeludo para ajudar a estimular o crescimento do meu fio e o fortalecimento dele já desde a raiz. Então também é bem interessante, principalmente se tu tá querendo que teu cabelo cresça horrores aí, assim como eu. Passo número 3, então, finalizamos o enluvamento cada mecha com o óleo de rícino. Tu vai sentir que teu cabelo tá com uma sensação um pouco durinha, como se o óleo estivesse secando, mas tá tudo bem pelo óleo de rícino ser mais denso. Ele deixa o cabelo menos maleável mesmo durante a ação, comparado ao óleo de coco, então tá tudo certo, não precisa te preocupar. Agora é só tu deixar agir. Eu geralmente deixo agir de 2 a 4 horas. É interessante que tu deixe agir por pelo menos 2 horas. Se tu quiser também, pode ir dormir com ele no cabelo e uma touca e só lavar no dia seguinte. O importante é que ele haja pelo menos 2 horas aí no teu fio, com touca ou não. Eu não uso touca, deixo ele assim mesmo, mas tu colocar uma touca aí, provavelmente vai dar uma potencializada um pouquinho maior. Próximo passo, então, assim que passou todo o período de ação, a gente vai retirar esse produto do nosso cabelo. E para isso, o ponto-chave é lavar o cabelo 2 vezes. Muitas meninas já me disseram que costumam fazer um pré-poo bem curto, em torno de 3 minutos, somente nas pontas, para facilitar a retirada do óleo de rícino do fio. Eu não sinto necessidade, então eu lavo meu cabelo 2 vezes com shampoo hidratante, lavo, enxago, lavo de novo, enxago de novo. Eu massageio desde o couro cabeludo, já que eu apliquei o produto ali. Eu massageio super, super, super e vou descendo aquela espuma até as pontinhas, que é para justamente aquela espuma retirar todo o produto, todo o óleo do meu fio. E depois finalizo com o condicionador. Como a gente acabou de fazer uma super nutrição no nosso cabelo, não tem a necessidade de a gente vir com uma máscara. Então, somente shampoo 2 vezes e o condicionador tá perfeito. E antes da gente ir pro resultado final, eu já vou te lembrar de te inscrever aqui no canal se tu ainda não é inscrita e deixar o teu like nesse vídeo se eu tô conseguindo te ajudar. Olhem agora o resultado final deste cabelo após essa humectação com óleo de rícino. Se tu for finalizar o teu cabelo com um secador ou chapinha, por favor, não esquece do protetor térmico, porque isso é bem importante para manter toda essa nutrição que a gente acabou de fazer do nosso fio. Eu costumo fazer essa humectação 1 vez por semana, porque eu amo o resultado no meu fio. O meu fio não é oleoso, então eu não preciso me preocupar com o fato de pesar ou não. Apesar de que cada vez que eu faço essa humectação, deixando mais tempo ou menos, eu não sinto que pesa nada, nem na raiz, nem nas pontas, como vocês puderam ver no resultado final. O cabelo fica muito soltinho, muito com um aspecto muito saudável, sabe? Fica incrível, sério. Eu gosto muito mais de fazer humectação com óleo de rícino do que com óleo de coco. Eu sinto um resultado muito mais potente. Sem falar que o rícino é um grande estimulador
do crescimento do fio. Deixa aqui nos comentários para mim se vocês querem que eu traga uma equitação com outros produtos, como o óleo de coco, por exemplo, ou alguns outros óleos que vocês quiserem. Coloquem nos comentários para eu providenciar esses vídeos para vocês. E eu tô deixando aqui do ladinho mais algumas formas de utilizar óleo de rícino no teu dia a dia ou no teu cronograma capilar. Então é isso. Um big beijo e até o próximo vídeo.